Vai carregando vocês. Aí, matou mais que eu, né? Normal, né? Bora, X1, vai lançar a namorada? R$ 3,02. Bora, porra! Levanta, que porra de tigre, investindo corre pra me tornar a voz mais cara do mercado. Se estourar um som, prometo pra mim mesmo que nunca mais eu vou ficar quebrado. E hoje é tanta grana, num quarto de hotel, num país onde geral som anda chapado. Dentro da XC40, não dá pra me ver porque tá filmado. Tanta fumaça que eu tô sufocado. Porra do... Boa pra nós, familiar! E aí, Mi, tudo bem, princesa? E aí, Mi, princesinha do papai? Ei, Mi! Ai, Calica! Caralho! RWM? Porra, é essa? Tem um tiro, moleque. Ai, ajuda, time. O Drake. Morri. Olha isso, meu senhor. Só peito. Para, para. First blood. Morreu. Double kill. E aí, web casal, fala comigo, web casal. Ô maluco, se eu não desmutar aí, eu vou pegar sua namorada. Porque eu tenho mais senso que tu. E eu vou roubar ela de você. E aí? Bora competir por sense? Tem essa moral, né? Ufa. Prisão, mano, Mac. E aí, pai? Sua namorada aí? É, então. Nem começa, tá? E aí, cara? Bora que a gente vê mais sense ganhar ela, bora! Pô, que isso, perdi, pô. Perdeu. E aí, Mi, tudo bem, princesa? Mas você namora o Web mesmo ou como é que é, pai? First blood. Você namora o Web ou pessoalmente, pai? Pessoalmente. Ah, e não tem como roubar de tu não, pô. Felizmente, né, mano? É isso, tá ligado, mas se fosse pra ver aqui por sense assim, tá ligado, né? Ainda. Alexandria, caralho! 81! 82! Vapo. Maluco. Ah, pode ir pra, pai. Eu achei que era tipo assim, namoro à distância, tá ligado, bandido? Porra, tu já evita laricar então, né? Aham, aí é mesmo. Não, eu não ia talaricar, eu ia conversar com ela, tá ligado? Ia, né? Ia conversar. Conversar. Deitei um, pai. Deitei mais um aí na direita. Eita. Capa no outro aí, capa no outro. 150 aqui, mano. Boa, boa. Um tiro outro. Deitei um. Porra. Capa no outro. Tem banheiro. Que isso? First blood. Deitei. Help me. Double kill. Boa porra. Leandrinha, Ana. Caralho. Muito bom ter um cara igual no time, né não, pai? Qual foi? Nós ganha facinho, viado, comigo no time. Vou ficar carregando vocês. Ai, matou mais que eu, né? Normal, né? Bora, X1, vai lançar a namorada? R$ 3,02. Bora, porra! Vou dormir, meu bom. Boa noite aí. Boa noite, chat /inversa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 
Sabe que perde, né, pai? Com certeza. É, isso aí. Jogou muito, pai. Joga muito, pai. Relaxa. Ganhar de você, tá bom? Relaxa, pai. Tô com você. Me carregou nessa, hein, pai. Vapo! Bora mais uma? Bora ou não? Valeu, mano, Max. Até bravo. Valeu, pai. Tamo junto, moleque. Moleque piranha. Toma minha mãe, mano, Max Cavalo. Oxe, ainda. Vai brotar, filho. Bota na véia. Ah, véia, não vai caralho. Eu já falei como é que eu perco, né? Não gosto nem de ficar falando muito. Construção? Tá batendo cimento? Que isso aí? Não, é o mano Max pegando. Que isso aí, construção? Não, é o mano Max. Marretada do Thor. Tu falou que é marretada do Thor. Toma, marretada do Thor. Do Thor. E aí, filho? Tá debochando de mim? Tá debochando de mim? Dando uma retada do Thor? Toma, uma retada do Thor. Toma, retada do Thor. Tu falou. Nem fudendo, de leve. Nem fudendo. Qual que é a boa, filho? Qual que é a boa pra nós? Você caiu com o MTS agora, não caiu não? Aham, quase roubei a namorada dele. É os caras aqui do Discord aqui, viado. A namorada dele é bonita? Imagina. É? É bonita. Vai falar que a namorada do seu mano é bonita? Caralho, aí que nós vê quem é que é. Nada deu moral, pô. Quê? Nada não. Caralho, tá falando que a namorada do teu amigo é bonita, cara? Tu viu que eu quase peguei, né? Quase enrolei a mulher dele, né? É. O tá pipocando aí, ô Natan. Ô Natan, e aí, Natan? Caralho, porra. Tá pipocando, caralho. Leandrinho. Ah, coisa, ô! Oh, o Roger formal, da La House formal, tá aqui com formal, nós formal, também formal, na cal, viado. Ele tá aqui também na cal. O Roger da La House conhece? Roger tá aí também? Tá aqui, pô. Caralho, mentira. Tá tudo aqui no Discord, viado. Mentira que o Roger tá aí, meu mano. Dá o like, my bad. First play. Boa, só mais um, pai. Só mais um, pai. Pega! Boa, caralho. Leandrinha, porra. Fiz sete coração de meus irmãos que não pega suas morras.